Chegou em Goiânia a JS Peças, uma empresa do Grupo JS. Especializada em peças para caminhões e ônibus das marcas Volkswagen, Ford, Agrale e Volare. A JS é distribuidora autorizada das marcas MWM, International, Eaton e Nemtor. Com equipe especializada, a JS oferece entrega rápida e eficiente na região metropolitana e despacha para todo o estado. Televendas 4005-8755. JS Peças. Peça com segurança.